Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Gente, tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1817 de hoje, quinta-feira, 15 de dezembro de 2011, vamos aos manchetes. Golaço de Neymar põe peixe na final. Essa notícia está na sessão ataque. Veja calendário com datas dos depósitos. Aposentados, sai agenda de pagamentos do INSS 2012. Dor via arte em Realengo. Você vai saber a respeito dos alunos da Escola Municipal Tasso da Silveira. Na página 10 do dia, Ronaldinho Gaúcho carrega 300 mil reais em ouro no corpo. Essas outras notícias de capa de dia você vai saber, junto com algumas notícias do site Alfuxico e com uma notícia do site protejateusfilhos.org. E o selo da coleção Fina de Saúde está na página 23 do seu Jornal do Dia. Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Quem quer um hareburger? Conheça o Ministério Internacional Crescendo em Graça, o Governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003. E o telefone é o 0-21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingos às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cegbrasil.com.
e o site www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã. Ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Crescendo em Graça de Nova Iguaçu, na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. O Jô Soares, o Faustão, na época que ele estava mais gordo ainda do que hoje, o Raul Gil e o João Gordo entraram num navio. Qual o nome do filme? Não sabe? Titanic. As notícias, por favor. 15. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Veja calendário com datas dos depósitos. Aposentados, sai agenda de pagamentos do INSS 2012. Proposta de reajuste será apresentada terça-feira, detalhes na página 25 do dia. Concurso da Prefeitura de Petrópolis, 43 vagas e salário de até R$7.000, detalhes na página 28 da seção Economia. O golaço de Neymar põe peixe na final. Santos vence o time do Japão por 3-1 e vai à decisão do Mundial. Barcelona joga hoje contra o Al-Sadd do Catar. Detalhes na página 40 da seção Ataque. Ah, o Santos derrotou o time do Kashiwa Reysol, do Japão. Na página 10, Ronaldinho Gaúcho carrega R$300.000 em ouro no corpo. Protegido por imagens de São Jorge, craque do Flamengo chamou a atenção em gravação de clipe na Zona Sul pela quantidade de joias que usava. Na página 34, na seção Saúde, dengue, morador que barra agente de saúde levará multa de R$3.000. Na página 32 da seção País, Lei da Palmada é aprovada e pune pais que maltratam filhos. Na página 11, na coluna de André Urani, André Urani, câncer mata colunista de O Dia aos 51 anos. Na seção Automania, no caderno Automania, confia o teste do ar e saiba como se comporta o novo Fiat Palio. Nas páginas 6 e 7, no Jornal Dia, Dor vira arte em Realengo. Alunos da Escola Municipal Tasso da Silveira superaram o massacre que abateu o colégio em abril com muita criatividade. A partir de hoje, o Dia publica a série sobre a reconstrução do palco da tragédia e seus estudantes. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Porto Rico destapa sacerdotes pedófilos, atravessando o tempo e o país por justiça. Na maioria dos casos, o abuso sexual de menores não é reportado ou as vítimas quebram o silêncio muitos anos depois que ocorreu o abuso. Ainda que existam muitos obstáculos legais para poder processar os responsáveis do abuso, os advogados Jeff Anderson e associados estão fazendo um chamado especial em Porto Rico para os casos de abuso sexual cometidos por sacerdotes na ilha.
já que esta equipe de advogados tem trabalhado por mais de 25 anos para superar esses obstáculos. Como pioneiros da proteção de menores através do litígio civil, estão firmemente comprometidos a esta causa e são capazes de manejar os mais complexos problemas legais em tribunais de todos os Estados Unidos. Os advogados com mais experiência em casos de abuso nas mãos do clero, Jeff Anderson e Associados, está reconhecido como um dos escritórios de advogados com maior prestígio no país que representa a vítimas de abuso sexual infantil. Tem boa reputação neste campo, o qual começa e termina com a sua habilidade de apoiar, proteger e guiar as vítimas em seu longo processo em direção à sua recuperação e em busca da justiça. Jeff Anderson e Associados representaram milhares de pessoas que foram vítimas de abuso sexual por sacerdócio em sua infância, fazendo um processo contra os agressores, assim como contra as instituições que lhes deram refúgio a estes agressores. Tem uma rede nacional de advogados que compartilham nossa missão. Por décadas, milhões de crianças sofreram abuso sexual nas mãos de sacerdotes, irmãos e outros empregados de diferentes denominações religiosas e que a maioria nunca tiveram a oportunidade de encontrar justiça. Sacerdotes acusados em Porto Rico. www.abusadoempuertorico.com/sacerdotes_acusados.aspx. Para outras informações, visite www.abusadoempuertorico.com. E agora, as notícias do site Ofo Chico. Amigos se mobilizam para ajudar a atriz Norma Bengel. Eles vão fazer um almoço em prol da artista. Passando por problemas de saúde e com dívidas, a atriz Norma Bengel tem recebido o apoio de amigos. De acordo com a coluna de Luísa Telipan, do site virtual Jornal do Brasil, alguns amigos da atriz estão organizando uma reunião no restaurante La Fiorentina, no Leme, zona sul do Rio, na próxima... Quer dizer, já organizaram, né? Uma reunião na próxima segunda-feira, dia 12, em prol da artista. Faustão dá ajuda financeira à atriz. Segundo a publicação, a venda dos convites será revertida em benefício de Norma, que tem submetido a sessões de fisioterapia após se recuperar de um tombo que sofreu em casa em 2010. As pessoas têm sido muito solidárias comigo. Não tenho do que reclamar, contou a coluna. É um processo penoso, mas os movimentos estão voltando aos poucos e já consigo mexer os braços, mas não tenho previsão de voltar a andar, completou. Biografia. Norma Aparecida Almeida Pinto Guimarães Taura Bengel nasceu no Rio de Janeiro em 21 de fevereiro de 1935. Atuou como atriz, cineasta, produtora, cantora e compositora brasileira. Ficou conhecida por sua sensualidade, principalmente no cinema, como atriz nas décadas de 50, 60 e 70. Seu último trabalho foi no seriado Toma Lá da Cá, da Globo. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, Rodrigo Simas e Luma Costa gravam na praia da Barra da Tijuca. Os atores fizeram cenas para a novela Fina Estampa da Globo. Rodrigo Simas e Luma Costa gravaram cenas da novela Fina Estampa da Globo na tarde de anteontem, terça-feira, dia 29... Não, quer dizer, na tarde de anteontem, não, na tarde da outra terça-feira, dia 29 de novembro, na praia da Barra da Tijuca, na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Durante as filmagens, os atores mostraram muita interação e chegaram a dar algumas risadas quando as câmeras estavam desligadas. Aparentemente, os atores gravaram um encontro amoroso entre os personagens Nádia e Leandro. O casal estava sob os olhares do salva-vidas Victor, interpretado por Fábio Quintana. Para a cena, os artistas estavam vestidos com roupas de banho. Rodrigo estava só de bermuda e mostrou que está em ótima forma com seu tanque. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1817 de hoje, quinta-feira, 16 de dezembro de 2011. Fica por aqui, muito feliz para vocês. Ah não, 1817 de hoje, quinta-feira, 15 de dezembro de 2012. Fica por aqui, muito feliz para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal, a gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, pessoal. A cobertura não está contigo, hein? Assim é, amém.